O cozinho é terrível. O cozinho é terrível, meu Deus. Oh, o cozinho é assim. Se você chegar perto, aleluia, se chegar perto de você e você não puxar conversa com ele, irmã Ruth, a língua dele começa a coçar. Ele não aguenta. Se você não puxar conversa, ele mesmo pergunta: você soube de fulano? Você diz não. Aí ele te ensina: está na pior, está destruído, as portas se fechou para ele, está falido, está derrotado, está na miséria. Meu Deus do céu, mas nesta noite foi a última vez que cozinho levou a má notícia de você, porque hoje Deus vai fazer ele retornar lá, retirar as palavras e vai quebrar as duas pernas de cozinho para nunca mais falar de você. Levante a mão, só quem tem glória. Urabanda candorobando comandaraga. Se tem adorador aí, levanta a mão para adorar, para adorar. Sai da frente e cozinhe, porque nesta noite Deus resolveu quebrar as tuas duas pernas. Oh, nunca mais cozinhe fala de você. Para eu encerrar aqui, quem não lembrar do capítulo 7 de Lucas, irmão Daniel, quando a viúva de Naim, meu Deus, perdeu o seu esposo, perdeu o seu filho, houve o velório, e diz a história, conjecturando aqui, que cozinha entrou em cena, ai, saiu correndo, quando viu o sino tocar, aleluia, cozinha sai para as notícias dentro da cidade de Naim. Alguém pergunta: cozinha, quem foi que morreu dessa vez? Ele diz: quem morreu foi o filho da viúva, e você não pode perder o enterro. Ele sai para a notícia, está tendo velório, está tendo cortejo fúnebre. Cozinha já espalhou notícia que não gostava da viúva de Naim. Disse: eu não vou perder o enterro, eu tenho que estar lá, vou fazer de tudo para estar lá. Cozinha está no meio da folia. Cozinha vai correndo até a casa do coveiro, irmão Isaías, e diz: seu coveiro, tem trabalho para você hoje, vai abrir cova. Quem morreu, cozinha? Foi o filho da viúva. Vai abrir a cova. O coveiro foi abrir, enquanto cozinha está indo no cortejo fúnebre. Quando vai chegando perto do cemitério, irmão Dete, está cozinha todo feliz: hoje eu vou me dar bem. A mal notícia é que morreu o filho da viúva. Quando chegava perto do cemitério, cozinha não contava que Jesus ia aparecer. Aí Jesus, irmão Américo, apareceu, foi até a viúva e disse: não chore mais, cozinha não vai falar mal de você, não chore, segura as lágrimas. Jesus foi até o defunto e disse: ei, moço, levanta-te, o menino ressuscitou, abraçou a sua mãe, voltou para casa, glorificando a Deus. Todo mundo recuou. Cozinha fica assim, saber o que fazer, vai para um lado, vai para o outro. O que é que eu vou dizer ao coveiro agora? O que é que eu vou falar ao coveiro agora? O coveiro está dizendo: está atrasado o enterro. O que foi que houve? O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? De repente, cozinha vai entrando no cemitério. Oh, meu Deus do céu! O coveiro pergunta a cozinha: o que foi que aconteceu, que está tendo atraso? Cozinha começa a baixar a cabeça e diz: seu coveiro, eu vim aqui para retirar as palavras. Eu vim aqui, seu coveiro, para dizer que não vai ter mais enterro. Como é a conversa, cozinha? Eu vim aqui para dizer: os irmãos já entenderam antes de eu concluir, meu Deus. Eu vim aqui, seu coveiro, dizer que você vai ter que fechar a cova. Como é que é a conversa, cozinha? Tu disse que morreu, mas estava morto. Eu vi morto, vi o sino tocar, vi ter cortejo fúnebre, vi dentro do caixão. Mas o que acontece é que um homem chamado Jesus apareceu, tocou nele, mandou ele levantar, e ele voltou para casa, glória. Levante a mão, só quem está entendendo isto. Ora.